O deputado federal José Mário Schirainer, ele participou de alguns encontros para discutir questões envolvendo o setor do agro. Eu falei com ele sobre estas situações. Zé, é um prazer estarmos aqui. Uma jornada nova, um desafio novo aqui para você, né? É, mas um ambiente onde nós já conhecíamos normalmente buscando soluções para os problemas do setor agropecuário, soluções para a sociedade brasileira, mas não estando permanentemente aqui na casa. Uma experiência nova, uma experiência da qual a gente ainda está aprendendo, a gente está aí conhecendo a casa, né, conhecendo, acima de tudo, a forma da tramitação, o regimento, para que a gente possa efetivamente estar desenvolvendo um grande trabalho aqui na Câmara Federal. Bom, assunto com certeza temos muitos para abordar, mas vamos nos apegar a alguns, mais especificamente antidumping. A gente viu aí uma conversa muito intensa e agora algumas decisões que, se não resolve, mas pelo menos ameniza em relação ao que chegou a estar. Qual que é essa posição nesse momento? É, o nosso entender, a nova visão do governo, do Ministério da Economia, é para uma liberalização da economia, né? Seria voltado aí para uma economia global, tanto de exportação, importação, você deixar mais livre. E é claro que é extremamente importante. Agora nós temos que tomar cuidado com essa liberação, né, com essa abertura geral, porque você não pode colocar e achar que todos os setores são iguais, né? Por exemplo, a cadeia produtiva do leite, uma cadeia extremamente complexa que envolve 1 milhão e 200 mil produtores de leite em todo o Brasil, envolve quase 5 milhões de empregos, e você não pode imaginar que o seu João, seu Antônio, seu José, que produz leite lá depois do morro, onde que muita gente acha que só tem bicho e mato, e lá tem gente produzindo 20, 30, 50 litros de leite, ele vai conseguir competir com um produtor europeu que recebe aí 2.500, 3.000, até R$ 5.000 por vaca por ano. Então foi uma decisão, é claro, uma decisão técnica, mas sem levar muito a fundo a questão política, a questão social, e houve realmente uma sensação, né, de desconforto muito grande em toda a classe produtora, em todas as lideranças, e nós aqui na Câmara Federal também, é claro, houve um desconforto bastante grande. Mas houve, é claro, uma intervenção muito forte da ministra Tereza Cristina, né, com toda a sua habilidade, com todo o seu conhecimento junto à área econômica, então, com também a intervenção do presidente Bolsonaro, e buscou-se uma nova solução. Não a tarifa antidumping, mas sim uma tarifa extra, que chegará aí aos 42%, 28% é a TEC, que é a tarifa externa comum de outros países que exportam para o Mercosul, né? E uma sobretaxa de 14%, o que elevará novamente a importação de leite a taxas de 42%, o que achamos que vai resolver essa questão. Isso mostrou também uma coisa muito clara, Fabélia e amigos telespectadores. Precisa de haver diálogo, né? Muitas vezes uma solução que você toma ela sem o devido diálogo, sem o devido conhecimento de todos, pode levar a uma situação como essa. Mas eu penso que isso já está pacificado, é claro, nós vamos acompanhar. Também temos o compromisso do Ministério da Economia de acompanhar diariamente as internações de leite que estão ocorrendo no Brasil. Não é por semana, não é por mês. Todo dia os níveis de importação e, se for necessário, outras medidas protetoras poderão e deverão ser tomadas. Bom, problema do leite, falta de energia elétrica afeta diretamente e de modo ainda mais prejudicial do que lá na agricultura. Você também acompanhou essa discussão, especialmente estamos falando de Goiás. Olha, quando a gente fala de energia elétrica, em Goiás, né, nós que já viemos vivendo alguns anos essa situação, chega a dar um suador nas pessoas. Propriedades rurais com 8, 10 dias sem energia elétrica, produção de leite sendo
perdida, desperdiçada, criatórios de frangos, toda atividade agropecuária, e não é só atividade agropecuária. O meio urbano também sente, a dona de casa com eletrodomésticos, com produtos alimentícios que você perde, a indústria, o comércio, enfim, é uma generalização. Lá atrás, quando houve a privatização, buscou-se levar a mensagem de que com a CELG não tinha mais capacidade de investimentos, então, portanto, a privatização seria extremamente necessária para que pudesse recuperar a qualidade da energia. E passou-se 2 anos, havia um compromisso da empresa em 3 anos de recuperar de forma muito razoável o fornecimento e distribuição de energia elétrica em Goiás, mas passou-se 2 anos e, ao nosso ver, ao nosso sentimento, piorou. Sempre acreditado assim, se a gente acha que está ruim, pode ficar pior. E é o que aconteceu está acontecendo com a energia elétrica no estado de Goiás. E o pior que isso, nós temos a pior qualidade de distribuição de energia e a maior tarifa. Porque muitas vezes, se você tem uma qualidade boa de distribuição, uma tarifa mais alta, até que uma coisa compensa a outra. Não é que justifica, mas compensa. Né? Agora, se você tem a pior qualidade de serviço aliado ao maior preço, está tudo errado. Então, portanto, nós temos que trabalhar, nós temos feito reuniões cotidianas com a CELG, com a diretoria, o presidente da Enel esteve lá na Federação da Agricultura a pedido deles. E agora é claro que nós temos que buscar outras providências, nós não podemos nos acomodar da forma que está. Por caso, vamos acionar a ANEEL, amanhã mesmo terá uma reunião em Goiânia com a ANEEL, o Ministério das Minas e Energias, porque é uma situação deplorável e a CELG realmente, a Enel, ela tem aí atrapalhado o desenvolvimento do estado de Goiás, levando o estado aí a ter uma economia muito menor, geração de emprego. Então, portanto, é um problema seríssimo que todos nós temos que estar abraçados para buscar a solução. Estou sabendo, infraestrutura, nesta semana vocês estiveram reunidos e discutindo o BR-364. Especialmente trecho ali a partir de Jataí até Santa Rita, mas ali ainda Jataí, Mineiros, que a gente tem um trânsito muito pesado, recupera a estrada e no ano seguinte ela está toda detonada de novo. E é o que dá para a gente perceber, aquela estrada não vai conseguir se manter boa em termos de trafegabilidade, até pelo seu intenso fluxo. O que é que nós temos aí de novidade ou de expectativa? Realmente, a questão da infraestrutura ela é extremamente importante, né? E o nosso sudoeste, ele precisa, nós temos ali a BR-452, Rio Verde, Tumbiara, outras BRs no estado de Goiás também, a 153, que liga Anápolis a Porangatu, a 158 de Jataí para Caiapônia, é considerado hoje a pior BR do Brasil, né, do Brasil. Enfim, a 040, a 020, e o que nós discutimos foi um contexto geral de algum remanejamento, inclusive de orçamento, mas eu queria dizer já que aquele anel de Jataí está garantido, né, dentro do orçamento desse ano do DENIT. Vai acontecer. Deus quiser, esse é o compromisso. Também o anel lá de Aragarças está garantido, um trecho dentro urbano, dentro de Formosa, de duplicação da 020. E a 364, que é um sonho de consumo para... Não é um sonho de consumo, mas é uma necessidade para aquela região tão importante. Só quem transita ali de Santa Rita, do Araguaia, para Mineiros, para Jataí, é que pode dar o testemunho do que é aquela rodovia hoje. Então, portanto, nós estamos trabalhando firmemente, praticamente toda a bancada goiana. Ontem eu fiz um apelo, um clamor para que a bancada goiana abrace também junto conosco essa causa, para que a gente possa, se não no curtíssimo prazo, mas no médio prazo, a gente imaginar que aquela rodovia possa ser duplicada. Talvez não seja com recursos da União, onde existem poucos recursos para investimentos, mas com privatização, com concessão, né, a gente possa estar fazendo o arranjo. Vamos estar na próxima semana com o ministro da Tarcísio, da Infraestrutura, vamos levar mais uma vez esse assunto, e os meus amigos telespectadores podem estar certos que nós estaremos aí firmes, juntos aí, cobrando ou buscando uma solução para a duplicação da BR-364. Também aquele trecho de Jataí para São Simão, para Uberlândia, que já está numa fase um pouco mais adiantada. Agora, essa questão de Jataí para Mineiros, né, Santa Rita até Rondonópolis, nós temos que fazer um esforço muito grande. Eu não tenho dúvida que
com o apoio da bancada, com o apoio de todas as pessoas aí, nós haveremos de ter sucesso nessa empreitada. Não é uma empreitada simples, é uma obra bastante cara, é uma obra com um custo vultuoso, mas nós haveremos de buscar uma solução junto com o governo federal para viabilizar a duplicação da 364. Acho que é extremamente importante essa questão da parceria de toda a bancada. Não é momento de ninguém querer ofuscar o outro em busca de ego. E esse trabalho que o deputado já vem apresentando faz toda a diferença. Deputado, parabéns, obrigada pela sua atenção conosco. E o Sucesso no Campo está à disposição para trazer todas as novidades. Obrigado, obrigado a vocês do Sucesso do Campo estarem aqui sempre cobrindo. Estamos aí com várias pautas, endividamento agrícola, fundo rural. Né? Apoio seu também? Total, total. Nós estamos aí também com a Lei Candir, que sempre dá aquela beliscada, essas taxações sobre os produtos de exportação, as exportações que alguns estados estão aí buscando a solução para resolver o seu problema fiscal, tem sido pauta aí também das nossas conversas. Enfim, nós estamos aí atentos a toda essa situação. E dizer a todos, o primeiro projeto de lei nosso protocolado aqui na casa foi um projeto que beneficia buscar estar implementando e incentivando o desenvolvimento de agro-startups, que são ferramentas modernas para ajudar, buscando aí desonerar de sobremaneira aquelas pessoas que têm aquelas ideias boas, que ajudam o produtor rural, seja ele pequeno, médio, grande produtor rural, né? Desenvolvendo as agro-startups, já fizemos duas premiações, já dois desafios agro-startups em Goiás, somos aí líderes, e agora aqui na Câmara Federal, estimular o Brasil todo, desonerando esse setor. Energias renováveis, enfim, nós podemos dar um novo rumo no Brasil. Eu estou muito confiante, é claro que precisamos de contar com o apoio de cada um de vocês. Primeiro, agradecer pela confiança, mas estar também buscando esse apoio, porque realmente o trabalho aqui é intenso e, sem dúvida nenhuma, isso faz com que a gente tenha que estar muito bem sintonizado, mas com o apoio das pessoas, dos amigos, a gente não tem dúvida nenhuma de que venceremos grandes desafios.